Sejam muito bem-vindos ao canal Alma Fera. Aqui, a vida selvagem ganha voz e personalidade. Hoje, vamos mergulhar nos mistérios e curiosidades de uma ave muito respeitada na floresta, o urubu-rei, o gari das florestas. Prepare-se para conhecer seus hábitos, suas manias, seus segredos ancestrais e o papel que ela ocupa na história da natureza. O rei dos mortos desperta. Você já imaginou ser o rei de um reino feito de morte? Eu sou o urubu-rei, e o meu trono é o silêncio das florestas, onde o cheiro da decomposição é sinal de vida. Enquanto muitos me temem, poucos entendem o meu verdadeiro papel. Você acha que eu sou apenas um comedor de carniça? Então se prepare, porque o que eu faço é muito mais grandioso do que isso. Quando o sol esquenta o ar da selva e o cheiro dos corpos esquecidos começa a subir, é o meu chamado. Eu desço dos céus em círculos lentos, como um espírito antigo, e nenhum outro urubu ousa se aproximar antes de mim. Eles me respeitam, porque sabem que sou o primeiro a abrir caminho para a limpeza da floresta. Mas nem sempre fui o rei. Houve um tempo em que precisei lutar, sobreviver às tempestades, escapar de caçadores e provar meu valor. Quer saber como um urubu se tornou o mais poderoso entre todos? Então venha comigo, porque essa é a história do verdadeiro rei dos mortos da floresta. Você já sentiu o cheiro da morte antes mesmo de vê-la? Eu sinto. A quilômetros de distância, o vento me traz o sussurro da floresta morrendo. Um animal caiu. Outro predador venceu sua caçada. E é ali, naquele ponto invisível aos olhos humanos, que começa o meu reinado. Enquanto o mundo teme o fim, eu vejo um recomeço. Cada corpo que encontro é uma semente de equilíbrio. Eu sou o limpador, o guardião da natureza. Sem mim, o fedor tomaria conta. As doenças se espalhariam e a floresta adoeceria. Mas ninguém fala disso, não é? Quando me veem, desviam o olhar. Chamam-me de ave da morte. Mal sabem que eu sou o que dá continuidade à vida. Meu bico rasga o que já não pulsa. Minhas asas se abrem sobre o calor da terra e o banquete começa. Não há nojo, não há medo, apenas a certeza de que tudo tem um propósito. Eu sou o fim e também o recomeço. Mas o título de rei não foi dado. Ele foi conquistado. Quer saber como um urubu comum se tornou o senhor do céu e da podridão? Espere, porque ainda vou te contar o dia em que até os abutres se curvaram diante de mim. Nem sempre os céus me obedeciam. Eu já fui apenas mais um entre as sombras, disputando restos com bicos fracos e asas cansadas. O calor da morte atraía dezenas de nós, e quem chegasse primeiro dominava o banquete. Era a lei da floresta. Cruel, antiga, implacável. Mas um dia o vento trouxe algo diferente. O corpo de uma onça parda caída perto do rio. Era grande, fresca, e o cheiro espalhava-se por quilômetros. Todos vieram, urubus negros, carniceiros, gaviões famintos. O céu escureceu com asas, e eu estava lá, no meio deles. Eles desceram antes de mim. Rasgaram, gritaram, disputaram. Eu esperei. O sol queimava o ar da selva, e o cheiro dos corpos esquecidos começava a subir. É o meu chamado. Eu desço do céu em círculos lentos, como um espírito antigo, e nenhum outro urubu ousa se aproximar antes de mim. Eles me respeitam, porque sabem que sou o primeiro a abrir caminho para a limpeza da floresta. Mas nem sempre fui o rei. Houve um tempo em que precisei lutar, sobreviver às tempestades, escapar de caçadores e provar meu valor. Quer saber como um urubu se tornou o mais poderoso entre todos? Então venha comigo, porque essa é a história do verdadeiro rei dos mortos da floresta. Você já reparou nas minhas cores, no meu pescoço colorido, na cabeça que mistura o vermelho do sangue, o laranja do pôr do sol e o roxo da noite? Acha que é só acaso da natureza? Eu te digo, cada tom é um símbolo do meu reinado. Enquanto meus irmãos vestem o negro do luto,
Eu carrego as cores da transformação. O vermelho lembra o sangue que sustenta a vida. O amarelo é o ouro da floresta, o brilho do sol que seca a carne e purifica o chão. O roxo é o mistério, a cor dos que caminham entre a vida e a morte. Alguns povos antigos acreditavam que eu era um mensageiro dos deuses, aquele que levava as almas dos animais para o outro lado. Outros diziam que eu era o espírito da floresta, renascendo em cada carniça para manter o ciclo eterno. Mas para mim, essas cores são a minha coroa. Um aviso para todos. Não sou um urubu comum. Sou o símbolo da passagem, da limpeza e da renovação. E mesmo que muitos me temam, há quem me adore em silêncio. Você sabia que há tribos que me chamam de aquele que guarda o ar? Pois é. Há muito mais por trás das minhas asas do que os olhos humanos conseguem ver. Lá do alto, o mundo é um mapa vivo. Os árvores se movem como ondas verdes. O vento me guia e o sol desenha trastos de calor que apenas meus olhos conseguem enxergar. Você sabia que eu posso ver o invisível? Que encontro a morte antes que ela se revele? Enquanto os humanos olham o chão em busca de pegadas, eu olho o ar. O calor que sobe de um corpo sem vida tem um brilho próprio. Uma dança diferente. É assim que eu sei onde pousar, onde a floresta precisa de mim. Nenhum radar, nenhum instinto humano é capaz disso. Minha visão atravessa distâncias e o meu olfato, mesmo discreto, percebe o sutil. Eu vou sozinho, em silêncio. Os outros urubus seguem o meu rastro, esperando que eu indique o caminho. Eu não preciso gritar. Um simples círculo no ar e todos entendem. O rei chegou. Muitos pensam que viver entre a morte é viver no escuro. Engano deles. Eu vejo a luz em tudo que se acaba. Cada corpo é uma oferenda. Cada fim é um novo começo. É por isso que eu digo, não temo a morte, eu a compreendo. Mas às vezes até o rei precisa enfrentar algo que o vento não explica. O medo do próprio fim. Dizem que o rei não teme nada, mas até eu, Senhor dos mortos, já senti o frio da morte tocar minhas asas. A floresta é um império sem piedade. Cada canto esconde um perigo, e o céu nem sempre é seguro. Lá embaixo, os homens caçam o que não entendem. Atiram quando me veem, achando que sou mau auguro, quando na verdade sou o guardião da limpeza, o protetor invisível da terra. Muitos dos meus irmãos caíram assim, confundidos com monstros, destruídos pela ignorância. Lá em cima, o perigo vem das tempestades. Um relâmpago pode rasgar o ar mais rápido do que meu voo. Já enfrentei ventos que arrancaram penas e chuvas que pareciam querer me atrogar. Mas o que mais me marcou foi a chegada dos novos invasores, urubus negros e carniceiros ousados, tentando tomar meu trono. Eles não entendem que ser rei não é apenas se alimentar primeiro. É respeitar o ciclo, compreender o sagrado na podridão. Eu os encaro, com o pescoço erguido e as asas abertas. Minhas cores brilham como fogo. E quando eles hesitam, o silêncio se faz. O trono se mantém. Porque na floresta, o medo é a única coroa que dura. Às vezes, quando o sol se põe e a floresta silencia, eu me pergunto, o que é ser rei? É ter poder? É ser temido? Ou é compreender o que os outros rejeitam? Eu vivo cercado pela morte, mas é dela que tiro a minha força. Onde todos veem o fim, eu vejo o renascimento. Porque a morte não é o contrário da vida, é apenas parte dela. Cada corpo que se decompõe, cada osso que se mistura à terra, se transforma em alimento para o novo. E eu sou o guardião desse ciclo. Não caço, não destrua, apenas restauro o equilíbrio. É isso que o homem não entende. O que chamam de nojo é, na verdade, a pureza do recomeço. Quando o vento sopra quente e o céu se abre, eu me ergo novamente. Asas estendidas, cores vivas, olhar fixo no horizonte. Sou lembrado de quem eu sou. Urubu Rei. Não carrego coroa nem trono de ouro. Meu reinado é o ar, o silêncio e o tempo. E quando o último sopro da floresta se apagar, eu ainda estarei lá.
voando entre a vida e a morte, mantendo o mundo limpo, intacto, eterno. Porque enquanto houver fim, haverá também o meu voo. E onde houver morte, haverá um rei. Obrigado por acompanhar mais essa história aqui no canal. Se você gostou do vídeo, deixe seu like, compartilhe e não se esqueça de se inscrever no canal para continuar explorando os mistérios da vida selvagem.